Olá, Espírito Santo, seja bem-vindo ao programa Mundo Business desse domingo. No programa de hoje, lideranças como Sebastião Salgado, fotógrafo renomado mundialmente, falando sobre sustentabilidade, Nelson Jobim, ex-ministro do STF e presidente do Conselho do BTG Pactual, e também o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto. Tudo isso e muito mais você confere a partir de agora no programa Mundo Business. O Encontro IBF é o principal evento do Instituto Brasileiro de Executivos de Finanças do Espírito Santo. Nesse ano, reuniu nomes de peso, como Sebastião Salgado, fotógrafo renomado internacionalmente por sua obra de sensibilidade social e ambiental. Sebastião é fundador do Instituto Terra, que recupera áreas ambientais no Vale do Rio Doce, entre Espírito Santo e Minas Gerais. E também Nelson Jobim, ex-ministro do STF, atual presidente do Conselho do BTG Pactual, e Florian Bartunek, gestor de ações da Constellation e conselheiro da Fundação Estudar de Jorge Paulo Leman, o homem mais rico do Brasil. Além deles, o presidente do Conselho da Porto Seguro, Bruno Garfinkel, o governador Renato Casagrande, o deputado federal Felipe Rigoni e o empresário José Armando Campos. Eu queria, Sebastião, que você começasse, por favor, aqui esse painel falando um pouco sobre o Instituto Terra, né? Qual que é a ideia de vocês ao criar o Instituto e como que a comunidade empresarial ela se envolveu na criação desse Instituto? Bom dia de novo, Sebastião. Olha, bom dia. O Instituto não começou com o intento de se criar uma organização ambiental com uma missão determinada. Na realidade, a Lely e eu recebemos de herança uma terra erodida. E tentamos um projeto agrícola e vimos que era quase impossível, dado o estado de erosão, o desaparecimento das águas, a fertilidade da terra. E, a um momento, veio a ideia, dada pela Lélia, de replantar a floresta. E nós começamos replantando uma floresta. Para plantar uma floresta, nós teríamos que criar algumas condições. Aos poucos, tivemos que criar um viveiro, criar todas as infraestruturas para manter um projeto, e aos poucos nós fomos ver que nós estávamos adquirindo uma tecnologia que não existia, que era de plantar, recuperar, reconstruir um ecossistema parecido com aquele que tinha sido destruído, dado o tamanho, numa larga escala, uma escala que a gente não conhecia antes. E assim foi se fazendo o Instituto. Nós fomos criando viveiro, nós fomos criando um centro de treinamento, e um momento qualquer nós descobrimos que nós estávamos no olho do ciclone, que, como diz o Roxo, isso foi ainda no final dos anos 90. Já no início dos anos 2000, os conceitos foram mudando, as necessidades modificando, a nossa integração com empresa como a ArcelorMittal, como a Vale nos ajudou muito no início, a ArcelorMittal sempre foi um grande parceiro nosso, e outras empresas brasileiras e estrangeiras, assim como parte de instituições oficiais, organizações não governamentais e governos estrangeiros mesmo que nos deram uma mão nesse projeto. E hoje o Instituto Terra se passou a ser uma entidade essencial. Nesse momento, e tema do painel de hoje, o ESG ele busca justamente reverter isso, ou seja, fazer com que o desenvolvimento econômico seja aconteça em conjunto com as boas práticas ambientais. Eu queria que você pudesse aqui ajudar nos empresários a entender como que a gente pode fazer com que o desenvolvimento econômico seja casado cada vez mais com respeito ao meio ambiente, à diversidade, à fauna e à flora. Hoje nós estamos vendo o planeta vivendo um momento dramático de aquecimento global. Veja essa quantidade de incêndios que estão acontecendo devido ao aumento de temperatura. Então, nós temos uma quantidade imensa de florestas desaparecendo, não é? Nós temos uma quantidade de fatos físicos acontecendo, como grandes ciclones, grandes tempestades, mudança acelerada de temperatura. Nós estamos indo para um campo de comportamento societário completamente desconhecido. O aquecimento está acontecendo de uma forma acelerada e muito provocado por nós. A nossa emissão de dióxido de carbono ela é brutal
e, ao mesmo tempo, a única máquina, única, capaz de transformar o dióxido de carbono em oxigênio são as árvores, através da fotossíntese. E qual é o nosso comportamento? Numa sociedade, vão tomar a nossa brasileira, é de destruição massiva das árvores. A lei é muito sábia, a lei brasileira prevê que nós teríamos que ter em cada propriedade rural 25% de área de preservação permanente. E teríamos que ter, mas não temos, não é isso? É, teríamos, o nosso país assumiu o compromisso de plantar bilhões de árvores. Isso não existe, isso não está acontecendo. Nessa discussão que nós estamos levando a uma aproximação das empresas, do mundo econômico, mas, olha bem, o meio ambiente ele é rural, não é? Os ecossistemas, a grande maioria deles são rurais. E nós nunca integramos o setor agrícola nesse debate. Nos grandes encontros, não é, que houveram, como Paris em 2015, a COP21, a próxima COP, a COP26, em Glasgow, não existe representação do mundo rural. No Brasil mesmo, quando a gente vê toda a discussão ambiental, não existe integração do mundo rural. Nós vamos ter que integrar o mundo rural. O mundo vai ter que compreender que vai ter que retribuir o proprietário rural pelo uso da sua terra no plantio de florestas, no plantio de árvores. Olha, veja, nós estamos hoje com um problema hídrico brutal no Brasil. Então, a gente fala, as reservas, as barragens, os reservatórios estão vazios porque não choveu. Não é porque não choveu, não. Foi porque nós destruímos completamente as florestas, as fontes de águas foram destruídas, porque destruindo as florestas, as fontes desaparecem, e nós vamos ter que reconstruir para desenvolvermos, nós vamos ter que integrarmos ao processo de reconstituição ambiental. Nós vamos ter que fazer, nós vamos ter que compreender. Quando eu falei que o Instituto Terra está começando na recuperação de 5 mil nascentes, olha, o Vale do Rio Doce é composto de mais ou menos 370 mil nascentes. Agora, ministro Nelson, quando vocês do BTG vão fazer um IPO ou um M&A, né, uma fusão de uma grande empresa ou de uma empresa média qualquer, enfim, o que vocês olham do ponto de vista de governança dentro dessas empresas? Nós examinamos claramente o grupo tendente à análise do IPO dentro do banco, faz esse tipo de análise, faz uma análise da capacidade de gestão e o médio e longo prazo em que a empresa está pensando. Porque algumas empresas pensam exclusivamente no curto prazo. O curto prazo hoje é algo que está estimulando, certas atividades governamentais estão estimulando o curto prazo, tendo em vista as incertezas que isso pode ocorrer. E nós deixamos... Agora, eu queria botar um ponto que rigorosamente não está na pergunta, mas que é importante a gente ter presente. Hoje, você tem uma pseudo-contradição, uma discussão muito forte entre dois índices, a responsabilidade fiscal de um lado e a responsabilidade social de outro. Tem grupos que pensam de que o que é relevante é a responsabilidade fiscal e outros pintos radicalizando sustendo que é o que é relevante é a responsabilidade social. E nós precisamos, governador, superar essa pseudo-contradição. Ou seja, fazer um discurso e que se mantenha a responsabilidade fiscal, evidentemente, mas não se esqueça da responsabilidade social. Vejam, vamos ver a coisa do teto, por exemplo. O teto de gastos tem sido discutido como um fim em si próprio. Ele é um mero instrumento para reduzir e assegurar a responsabilidade fiscal. Agora, não é um objetivo final de governo ser eternamente visando um teto. O que nós precisamos deixar claro, e aqui que está o ponto, é que nós temos que buscar a verdade governamental nos fatos e não nas ideologias. Todo aquele que passa a ter uma certa posição acadêmica e começa a querer achar que o mundo vai se comportar na sua concepção acadêmica, está um equívoco. É um equívoco por quê? Porque a ideologia não produz fatos. A verdade não se produz na ideologia, a verdade se produz nos fatos.
Para comemorar o Dia do Corretor, a grande construtora realizou o primeiro evento do seu Clube de Benefícios, o Clube. Olha aí. Bom, estou aqui com o Rodrigo Barbosa, diretor-presidente da grande construtora. Rodrigo, esse momento agora de retomada do mercado imobiliário, um lançamento da grande. Como é que você enxerga esse momento e por que lançar o Taj agora? Bom, o momento a gente acha bom. Nós tivemos uma surpresa agradável o ano passado, em plena pandemia. O nosso mercado ele teve um aquecimento tremendo. Mantém esse ano um pouco mais moderado. Mas agora a gente percebe nitidamente que as pessoas estão voltando para a rua, estão voltando para suas atividades, o movimento é outro. Quanto ao Taj, é uma aposta antiga nossa e que tivemos muito empecilhos até lançar ele. Nós resolvemos todos eles e a obra já está em andamento, a fundação da Torre Leste pronta já, praticamente pronta, né? E vamos lançar ele efetivamente à venda no mês de novembro deste ano ainda. Empreendimento atípico aqui, não por ser a torre mais alta, né, mas por ser um empreendimento com VGV altíssimo, de pouco mais de um. VGV é o valor geral de vendas, é quanto que as unidades somadas desse empreendimento valem. Isso. E esses valores são assim astronômicos para a gente aqui, Estado. Um bilhão, né, de reais de VGV. É, né? Isso aí. Uhum. Mas isso não é o principal. O principal é o que o Taj é. É uma edificação diferente, de luxo, claro, né? Mas é uma ilha. A vivência ali dentro é uma ilha. Então é um estilo de vida que nós não conhecemos ainda e que, felizmente para mim, nós tivemos essa ideia e vamos ser o primeiro a implantar. Agora, Rodrigo, o Taj é um empreendimento de R$1 bilhão de VGV, de valor geral de vendas. O que ele tem de tão diferente e exclusivo? Bom, há pouco eu disse que eu considero ele único, por quê? Não pelo luxo. O luxo, existem diversas edificações de luxo aqui. Pelo tamanho, é ímpar, porque é um prédio de 50 andares, né? O porquê que ele é exclusivo? É pelo serviço que está implantado dentro dele, tá? É pela qualidade de vida que está implantado dentro dele. É um prédio que ele fica num terreno de quase 31 mil metros e que ele tem praça dentro dele, né? N quadras de tênis, poliesportiva, cinema dentro dele, pilates, né? Padaria, mas serviços peculiares como assim um boy, onde você chega com a sua compra e ele leva a compra para você. Você não precisa pegar carrinho, colocar, compra dentro de carrinho, subir, devolver carrinho depois, né? O simples fato também de você descer e ir na piscina que tem mais de 1000 metros, tá? Quadrado, e poder pegar toalhas do condomínio com seu celular através de aplicativo. Então, serviços igual esses dois que eu citei, tem N outros ainda. Né? E que em nenhuma edificação dentro do nosso estado existe isso ainda. Bom, estou aqui com o Eduardo Gasperazzo, gerente comercial da grande construtora, comemorando aqui o Dia do Corretor. Né? Eduardo, eu queria que você dissesse qual a importância do corretor imobiliário para o mercado nesse momento. Exatamente, Ricardo. Ele é a mola propulsora do nosso mercado. Então, assim, é uma importância sem precedentes. Ele faz toda a diferença para que todas as construtoras tenham um desenvolvimento perfeito, ela entregue para o cliente aquele o melhor que o cliente precise, e a gente é a gente que ajuda a gente. Então, cada vez mais temos que estar aqui atualizando, mostrando, se desenvolvendo cada vez mais, e é isso que a grande tenta fazer, trazer uma personalidade, uma autoridade, um assunto que às vezes nem sempre nós dominamos, para trazer o ponto de vista dela, que é o caso do Guilherme Pilge. Bom, agora aqui com Gustavo Rezende, diretor comercial da grande construtora. Gustavo, vocês lançaram um clube de benefícios para os corretores, o Clubi. Conta pra gente o que é isso. O Clubi é um clube de vantagens que nós criamos para os nossos principais parceiros do mercado, que são os corretores de imóveis. Nós inserimos
algumas coisas que nós julgamos importantíssimas, assim, que a gente, para valorizar esse parceiro que é fundamental para o nosso cenário no mercado imobiliário, é fundamental para a grande construtora, para qualquer construtora. São os nossos corretores, os nossos parceiros. E esse clube de vantagem, nós entregamos premiações, o corretor vende e pontua em uma plataforma que ele vai acumulando pontos e aí troca por prêmios, por produtos, diversos produtos que ele pode escolher dentro dessa plataforma. Uma outra questão desse clube que nós julgamos muito importante é o relacionamento. Aqueles corretores que mais venderam, que se destacaram nos meses, naquele mês para grande consultor, ele é convidado para sair para jantar com as esposas e o Rodrigo Barbosa, nosso presidente, junto, o Gustavo, diretor comercial, nossos gerentes, juntos, para nos relacionarmos, trocarmos ideias, informações e prestigiar esse corretor que prestigia a grande consultora, que apresenta o nosso produto tão bem para o mercado, que defende e acredita na nossa marca. Também viagens, atingimentos de metas com premiações, treinamentos, palestras importantes como a de hoje. Nós estamos trazendo Guilherme Pilger, que é um dos principais hoje corretores do Brasil, que vende imóveis de luxo, está inserido no mercado nacional de imóveis de luxo. Trouxemos para poder contar um pouco do segredo dele para nossos parceiros, para o nosso time de corretores aqui do Espírito Santo. Vamos ter essa palestra com o Guilherme Pilger hoje. É um dos elementos que nós entregamos nesse clube. Realmente é um clube de vantagens que aproxima esse profissional tão importante para a grande consultora da nossa empresa, da grande. Qual a importância do corretor hoje no mercado imobiliário? É fundamental. Ele é a pessoa que tem informação, que entrega para o seu cliente. Ele entende a demanda do seu cliente, ele tem a informação do produto certo para o seu cliente, ele faz esse link, essa ligação. Ele é fundamental para o mercado imobiliário. As consultoras só constroem porque tem alguém querendo comprar, querendo consumir o produto. E tem um profissional extremamente carimbado, extremamente importante no mercado, que faz esse link entre o cliente e o produto da consultora. São os corretores de imóveis. Eles que fomentam o negócio imobiliário, eles que fazem o negócio imobiliário acontecer. Este é o primeiro evento do Clubi, essa palestra com o Guilherme Pilger, para comemorar o Dia do Corretor. Então nós estamos agora com um happy hour no início, um happy hour no fim, teremos presentes, premiações e o principal presente é a palestra com o Guilherme Pilger, que veio para cá trazer um pouco da experiência dele para a gente. Bom, agora eu estou aqui com o Guilherme Pilger, ele que é corretor imobiliário de luxo no sul do país, premiado pelo Cresci. Guilherme, como é que você analisa esse momento do mercado de luxo? Então, foi um mercado... O luxo ele sempre está em alta, né? Agora mais ainda, porque não afeta muito esse tipo de público, né? A pandemia, claro que não foi bom para ninguém, mas o mercado imobiliário não sentiu tanto e até melhorou, né? A gente percebe uma valorização muito grande dos imóveis, principalmente litorâneos, né? Devido à pandemia, o pessoal quis sair de grandes centros para morar em cidades com mais qualidade de vida, né? Que seria a questão aqui do Espírito Santo, né? Deve ter vindo muita gente de grandes centros, São Paulo, regiões, porque a pandemia te permitiu trabalhar home office, né? E home office, tu pode escolher o lugar que tu quer morar, desde que tenha uma qualidade de vida boa, quem não gosta de morar com vista para o mar, né? Então, sim, o luxo é o cara se permitir ter mais qualidade de vida, morar numa região segura. Bacana. Agora, Guilherme, quais são as diferenças que você enxerga lá da sua região, Balneário Camboriú, sul do país, para Vila Velha, aqui no Espírito Santo? Então, eu escolhi morar em Balneário Camboriú porque tinha segurança, qualidade de vida, boa gastronomia, os imóveis, né, é uma das regiões que mais valoriza do país. Saiu agora que é a Brava, onde eu moro, que é do lado de Balneário Camboriú, foi o lugar que mais valorizou no país nesse último mês. Aqui é uma região que tem muito ainda para valorizar. Pelo que eu percebi dos imóveis aqui, o valor é menos da metade do valor do metro quadrado lá de Balneário Camboriú. Lá eu estou falando de 30, 35 mil metro quadrado de um frente-mar, enquanto aqui eu falo do lançamento de 13 mil. Né? Então tem um potencial de crescimento gigantesco. Eu acredito que o Brasil não conheceu ainda essa região aqui, porque se eu mesmo anteriormente tivesse conhecido aqui, talvez eu cogitaria até vir morar para cá. Legal. Vila Velha é a bola da vez?
Olha, tá dentro no páreo com certeza. Tem muito a valorizar ainda. Eu acho que falta só divulgar para o restante do Brasil, pois Balneário é um lugar que atrai turistas de todo o Brasil, né? E aqui tem uma região tão bonita, segura, quanto lá, porém precisa investir mais em turismo. Agenda de digitalização do sistema financeiro e modernização da economia que o presidente do Banco Central do Brasil implementou com Pix e Open Banking é reconhecida em todo o mundo. E esse foi um dos temas que Roberto Campos Neto tratou com os empresários capixabas no Encontro Folha Business. Eu me lembro numa apresentação, logo quando eu entrei no Banco Central, eu gostava muito de estudar o tema de tecnologia. Eu coloquei um slide, na época todo mundo estava preocupado, relação de fintech com banco, fintech com banco e tal, e que a fintech ia ser disruptiva e tal. E eu dizia, não, eu acho que isso aí já está meio no passado, né? E eu mostrava um gráficozinho, tinha uma conexão de três coisas: mensageria, conteúdo e pagamento. E eu dizia, essa é a grande corrida do ouro do mundo atualmente, né? E as pessoas olhavam, questionavam, acho que não entendiam muito e parecia uma conversa meio lunática. Mas, basicamente, quando eu olhava aquilo e quando a gente estava pensando nisso, a gente pensava o seguinte: se eu tenho a mensageria, o pagamento e o conteúdo, se eu pensar num ciclo de venda de produtos, o que que eu tenho? Eu tenho o anúncio do produto, a venda do produto, o pagamento do produto, e eu sei o que que o cliente achou do produto, porque eu tenho algoritmos que conseguem interpretar as mensagens que o cliente está passando sobre aquele produto. Isso é uma quantidade de dados extraordinário, né? Não existe nada parecido. É disruptivo para qualquer banco, qualquer sistema financeiro, e vale muito mais do que qualquer ataque que qualquer fintech possa fazer em qualquer banco. Então, eu tinha esse gráfico e dizia, essa eu acho que é a grande corrida do ouro. E aí, o que que a gente começou a ver, então? Na Índia, a Google queria fazer o Google Chat. No Brasil, o WhatsApp queria fazer o WhatsApp Pay. A gente vê o PayPal num movimento muito parecido. Então, todo mundo querendo atingir, né, essa conexão dessas três coisas, né? E as big techs, obviamente, como uma oligarquia muito grande de dados, avançando nisso. Então, isso a gente vê que é uma realidade hoje, né, está acontecendo. Cada vez mais você sente que essa corrida do ouro está se intensificando, né? E aí, de novo, por que que isso é importante? Porque a capacidade de produzir esses dados todos é o que vai ser disruptivo para a indústria. Capacidade de produzir e organizar dados. O nosso mundo financeiro é um mundo de informação assimétrica. Então, se eu tenho mais informação sobre você, eu sei o produto que eu vou vender, como que eu vou vender. Então, isso era muito importante. Para você atingir agilidade no mundo de informação assimétrica, é preciso você ter um método de pagamento com o mínimo de fricção possível. Então, quando eu falo que o Pix está conectado com o Open Bank, às vezes as pessoas falam, não, o que que tem uma coisa a ver com o outro? Tem tudo a ver. Quando a gente desenhou isso lá atrás, tudo se encontrava lá na frente. O Pix se encontra com o Open Banking, que se encontra com a moeda digital, nesse mundo novo, mais digitalizado. Porque o grande negócio daqui para frente vai ser a monetização, empresas que consigam oferecer monetização de dados das pessoas para que elas possam ter vantagem dos dados que elas produzem, né? Então, eu tenho conversado com várias empresas no Silicon Valley e em outros lugares. Tem vários projetos hoje de empresa que basicamente está dizendo para você o seguinte: esses dados que existem sobre você são muito valiosos. Eles são seus, você não captura o valor deles hoje. E essa disrupção, dessa monetização de dados, eu acho que é um grande fenômeno. E por isso que o Open Banking é tão importante. Porque o Open Banking é um instrumento, ele tem duas grandes dimensões. Uma é você, dono dos seus dados, vai poder usar os seus dados para ter melhores produtos e a preços, mais produtos sob medida e a preços melhores. Por outro lado, né, você também vai ter uma possibilidade de comparar preços quando você estiver procurando algum produto. Então, de um lado, você tem seus dados, consegue ter mais cotações de preços, por outro lado, tem um método comparativo mais organizado. Na verdade, a gente não fala mais de Open Bank, a gente fala de Open Finance, porque a gente entende que já transbordou o mundo de banco há algum tempo, né? A gente vê que seguradoras, a parte de previdência privada, nós temos inclusive um projeto que a gente vai começar a conversar com o ministro da Saúde para fazer um Open Health.
Hoje a indústria de intermediação de plano de saúde é uma indústria bilionária, que é um custo de fricção muito grande. Então, na verdade, a gente tenta, né, abaixar o custo de fricção com inovação tecnológica. E aí, se eu puder falar só um pouquinho sobre o Pix, eu sei que acabou o tempo aqui. Porque o Pix, as pessoas falam, não, o Pix está aí, o Pix já, agora o Pix já é uma ferramenta, já existe. O Pix nem começou ainda. Quando a gente pensa o que era o Pix, quando a gente planejou lá atrás, eu diria que a gente tem 5% do Pix hoje. O Pix é uma plataforma muito mais potente do que tem aí. O Pix, na verdade, ele se traduz, vai se traduzir em algum momento, na identidade digital das pessoas. Então, por exemplo, a gente tem novas funcionalidades, né, que estão programadas para acontecer. Se eu puder gastar 2 minutos explicando uma, que eu acho presidente. Que é muito interessante, que é essa ideia de smart outsourcing, né? Como é que eu posso pegar uma coisa hoje que tem um custo tangível, que é até um serviço bom às vezes, mas tem um custo tangível, como é que eu posso pegar isso e transformar em benefício para todo mundo a custo baixo, com tecnologia? Então, eu posso usar vários exemplos aqui também, mas vou usar um só, que não tem muito tempo. Então, vamos usar o novo que vai sair agora, que é o Pix Saque e o Pix Troco. O que é o Pix Saque e o Pix Troco? A gente tem hoje centenas de cidades no Brasil que não têm agência bancária, não têm ATM, e talvez tenha algum movimento financeiro nas lotéricas. Mas, em grande parte, as pessoas pegam uma van para ir para uma outra cidade para pegar dinheiro. Quando a gente pensa hoje numa loja, né, a loja gostaria de ter o cliente na boca do caixa. Tanto é que elas brigam para fazer a renovação dos pagamentos de cartão de telefone pré-pago. Então, tem valor para a loja ter um cliente na boca do caixa. Né? E também para a loja hoje, principalmente nesses mercadinhos, nessas redes no interior, quando você fica com muito dinheiro no caixa, é um custo enorme. O custo de transporte de numerário chega a ser 10% do custo de um mercadinho ou de um circuito de lojas no interior. Então, primeiro, eu pagaria para ter uma pessoa na boca do caixa, e depois, o custo de ter muito dinheiro no caixa, para mim, é ruim. Por outro lado, a pessoa não tem acesso, né, a um ATM, não tem acesso a um... Então, o que é o Pix Saque e o Pix Troco? Basicamente, ele faz com que qualquer loja, em qualquer lugar do Brasil que tenha uma caixa registradora, vai virar um ATM. Então, se eu for no mercadinho, quiser tomar uma cerveja, ou num bar, tomar uma cerveja de 10 reais, e eu quiser pagar 20, eu recebo 10 reais em troco, eu posso ir na lojinha do lado, ou numa feirinha que só aceite dinheiro, e pagar. Então, isso faz com que o volume de dinheiro circule muito mais rápido. Então, na verdade, eu peguei um bem tangível, que é um ATM, que é uma máquina, que é de ferro, que tem que alugar um espaço, que tem um custo, que tem que ter alguém colocando dinheiro lá, porque o dinheiro não cai naturalmente. Você tem que ter seguro, tem que ter alguém que faça a vigilância e tal. E tem um custo, e esse custo é repassado para as pessoas. Eu estou tirando esse tangível e oferecendo um intangível que vai oferecer exatamente o mesmo serviço a custo zero, porque é de graça para todo mundo. Isso vai ter o mesmo efeito, por exemplo, que o Pix teve. Hoje, tem vários modelos de negócio que são viáveis por causa do Pix. Por exemplo, outro dia eu recebi um vídeo de uma senhora que fabricava máscara, e ela falou, olha, se não fosse o Pix, eu não poderia ter meu negócio, porque o meu ticket é muito baixinho e eu não tenho como pagar por ticket. Então, como é o Pix é de graça para todo mundo, você acaba fazendo isso circular. E quando a gente olha o volume de negócios, né, as pessoas diziam, não, o Pix vai substituir o boleto, substituir a TED. Mas eu acho que é mais do que isso. Eu acho que, no final, o volume de negócio sobe muito. Isso tem acontecido. Não é só a substituição, o volume de negócio cresceu. Quando você diminui o custo de fricção na economia, o custo de intermediação, o volume sobe, a eficiência aumenta e novos modelos de negócio são gerados. As coisas mudam muito rápido. Se a gente olhar para trás, há 10, 15 anos, a gente estava vivendo as primeiras transações em internet banking. O novo era o caixa eletrônico. Hoje a gente está falando de Open Banking, Pix, ou seja, o avanço tecnológico, impulsionado pela tecnologia, como você diz, trouxe novidades. E é muito importante que a gente se prepare, estude essas novidades, para que o empresariado entenda esse novo mercado financeiro digital. O digital traz muito avanço, facilita o acesso, diminui custos, mas é muito importante também que a gente estude esses assuntos, para que a gente os implemente com segurança, sobretudo no quesito proteção de dados, e que a gente consiga trazer todos os benefícios que eles nos prometem com segurança a todos. A transformação digital veio para ficar e veio de forma acelerada.
Nós, no sistema Sicoob, tínhamos já uma base de transformação digital, de serviços disponíveis para os nossos cooperados, e aconteceu de forma, inclusive, até natural. Então, só um número aí no primeiro semestre, 95% das nossas transações foram realizadas por meios digitais, 95%. E quando a gente fala de transações envolvendo transações financeiras, propriamente dito, esse número chega perto de 80%. Ou seja, as pessoas já estão utilizando serviços digitais e, repito, isso reduz o custo transacional, o que melhora para todo mundo, porque os spreads podem ser reduzidos e a gente contribui melhor com a sociedade. E como é que você entende a importância do Espírito Santo estar muito bem posicionado nesse cenário de fintechs? Com relação à história do PicPay, primeiro que eles foram antes da regulação. Então não tinha ninguém fazendo o que eles faziam e na época a gente fez um estudo para avaliar se o que eles estavam fazendo era possível, era legal e se tinha alguma coisa diferente. Então a gente validou o modelo de negócio que eles já estavam fazendo. E o nosso estado, a partir daí, eu vejo um movimento muito forte, né? A gente conversou com o Darcy aquele dia, ele falando, assim como a gente vê várias empresas irmãs aqui no Espírito Santo. Então, que bom que a gente está nesse movimento, que bom que a gente está sendo referência para o Brasil em meios de pagamento, em fintechs, em startups, e contem com a gente. Bom, agora eu estou aqui com o deputado Marcelo Ramos, vice-presidente da Câmara dos Deputados. Ele acabou de participar de um painel aqui do Encontro Folha Business. Deputado, vou te fazer algumas perguntas, em especial, em primeiro lugar, com relação às reformas, né? Reforma tributária, reforma administrativa estão pautadas no Congresso Nacional. Quando você acha que essas reformas vão avançar e vão ser aprovadas? Eu acredito que nesse segundo semestre a gente consiga aprovar essas duas pautas. A reforma administrativa, ela poderia ser um pouco mais ousada, ela poderia ter avançado também para o Poder Judiciário, onde há uma concentração de desigualdades muito grande, no próprio Poder Legislativo também, mas eu acredito que ela por si só é um sinal importante de retomada da pauta reformista do país. A reforma tributária tem que ter muita boa vontade para chamar os dois projetos que tramitam lá de reforma tributária. Eu acho que vão acabar sendo aprovados com muitas concessões, o que vai desconfigurar bastante e não vai efetivamente dar o resultado que o Brasil esperava de uma reforma que conseguisse simplificar o nosso sistema, torná-lo menos regressivo, ter equilíbrio setorial e, acima de tudo, ter neutralidade. As duas propostas que tramitam lá significam aumento na carga tributária. Isso é muito ruim no atual momento da economia do país. Não tem como a gente não falar de eleições presidenciais no ano que vem, né? A gente tem visto o ex-presidente Lula na frente de todas as pesquisas, Bolsonaro perdendo popularidade. Na sua opinião, o Bolsonaro deve tentar medidas mais populistas para recuperar a popularidade? Qual é o cenário eleitoral para o ano que vem? Quando que a gente começa a ter mais certeza sobre o que vai acontecer de fato? Eu acho que o sinal de que o presidente terá uma flexibilização para o populismo já está dado, quando o ministro Paulo Guedes diz devo, não nego, pago quando puder, e propõe uma PEC de parcelamento compulsório de precatórios para abrir espaço fiscal para aumentar o valor do Bolsa Família. Então, para mim, está claro, esse setor mais baixo, mais pobre da sociedade é onde o presidente Bolsonaro tem o menor índice de avaliação positivo e ele vai tentar reverter a partir dessa reestruturação do Bolsa Família. Em relação ao cenário político do país, acho que a gente tem que esperar a virada de ano. Eu ainda quero crer que alguém apresentará ao país um projeto de país moderado, liberal na economia, socialmente responsável, ambientalmente sustentável. Uma terceira via. E fundado em valores da democracia e da república. Se alguém apresentar isso com a queda do presidente Bolsonaro, pode ser que se viabilize como alternativa ao país. Mas vamos ter que esperar virar o ano para esse cenário ficar mais claro. Por último, essa questão com o STF, né? O ministro Fux cancelou a reunião que teria com os presidentes dos poderes e muito ruído em torno dessa relação do presidente Bolsonaro com o STF. Como é que você enxerga isso? Olha, a presidência da República é uma instituição que exige determinadas posturas. O presidente da República pode discordar do STJ, do STF. Outros já discordaram. Mas não pode chamar o ministro de idiota, de burro, de analfabeto, de desconhecedor da Constituição. Então, acho que o presidente extrapola um pouco os limites da institucionalidade. O que me conforma é que o Supremo responde duramente, mas dentro dos limites da institucionalidade. Nós não podemos
entrar nesse jogo de agressões que só prejudica o país e só gera instabilidade institucional. Ninguém investe num país em que está em guerra o executivo e o judiciário. Ninguém confia num país assim. Então é hora de reconciliação das instituições, reconciliação do empresariado, dos trabalhadores, da academia, para que o país possa aproveitar esse crescimento natural pós-crise muito profunda e transformá-lo num crescimento mais sustentável que gere prosperidade para a nossa gente. No próximo bloco você vai ver mais sobre os encontros Folha Business. Vamos conversar com vários empresários capixabas. Fica ligado aí que Mundo Business volta já. De volta do intervalo, você confere agora entrevistas com várias lideranças empresariais capixabas que fizemos nos encontros Folha Business. Olha aí. Bom, agora eu estou aqui com Adolfo Saxida, secretário de Política Econômica do Ministério da Economia lá em Brasília. Adolfo, muito obrigado pela entrevista. Obrigado a você, obrigado pelo programa. É muito importante para nós ter essa conversa, transmitir as nossas ideias e perspectivas. Adolfo, vamos falar de economia então, né? A gente tem passado aí, passou no último ano, como o deputado Marcelo Ramos aqui falou no evento, o Covid contaminou a nossa economia, mas agora a gente tem saído bem, né? Uma recuperação forte, uma recuperação em V, que a gente chama, que é quando vai para baixo, mas logo em seguida já recupera, é o que aponta os últimos dados econômicos. Você que está envolvido diretamente com essa questão, como enxerga a retomada econômica do Brasil? Eu acho que o Brasil tem tomado uma série de medidas, mesmo durante a pandemia, que vão ajudar muito a retomada. Por exemplo, ano passado, mesmo no auge da pandemia, nós aprovamos o novo marco de saneamento, o novo marco do gás. Esse ano, privatização da Eletrobras, agora privatização do Correios, novo marco do Doing Business para melhorar o ambiente de negócios, independência do Banco Central. Então, tudo isso vai gerando um ambiente que o quê? Você vai trazendo cada vez mais investimento privado, você vai facilitando para o cidadão brasileiro empreender, gerar emprego e gerar renda. Então é isso, passo a passo, vamos avançando. Bacana. E a gente vê sempre no Congresso Nacional várias visões ali em confronto, né? Você tem uma visão da Câmara dos Deputados, e aí dividido em várias legiões diferentes do Senado, e a visão também do governo, né? A visão do governo tem prevalecido aí nessas últimas reformas? Tem conseguido avançar na pauta do governo com relação às reformas administrativa, tributária? Quando você fala do governo, existem duas grandes pautas. Uma pauta de questões de costumes e uma pauta de questões econômicas. Eu respondo pela pauta de questões econômicas. A pauta de questões econômicas, o Congresso é um grande parceiro do governo federal. Se você olhar esses 30 meses de governo, é difícil você encontrar 30 meses tão reformistas como esse. Foi a maior reforma estrutural da Previdência, foi o maior leilão de petróleo do mundo, foi a nova lei do agro, foi a nova lei do FGTS, foram novos marcos legais, privatizações, esse ano tem concessão do 5G, outra grande vitória do povo brasileiro. Então, na agenda econômica, o Congresso Nacional tem sido um grande parceiro do governo federal. Então, tudo isso aponta que o nosso telespectador aí pode ficar tranquilo que a retomada vai vir, né? Os desafios são muito grandes. Essa pandemia foi a pior pandemia em mais de 100 anos de história. Então, infelizmente, alguns efeitos adversos ocorreram. Agora, passo a passo, nós estamos trabalhando junto com o Congresso Nacional e com a graça de Deus para retomarmos o mais rápido possível as questões que tanto incomodam o telespectador. Por exemplo, nós temos que melhorar as nossas políticas de emprego, nós temos que gerar mais emprego e mais renda para o povo brasileiro. E eu tenho certeza que a reforma tributária, a reforma administrativa e outras, em parceria com o Congresso Nacional, vão gerar esses resultados que o povo brasileiro tanto anseia. E aí a agenda de privatizações também ganhou corpo no Congresso, né? Recentemente o Congresso aprovou a privatização dos Correios, né? Eletrobras também está aí na pauta já há algum tempo. Vocês acreditam que vamos continuar vendo privatizações antes ainda das eleições do ano que vem? As duas grandes privatizações, grandes, são Correios e Eletrobras. Mas vem aí um gol de placa, é a concessão do 5G. Pouca gente está falando.
Isso é uma revolução em termos de telecomunicação, transmissão de dados no Brasil. Então, passo a passo, essa agenda está avançando. Aeroportos estão sendo concedidos, rodovias, portos. Podem marcar o que eu estou dizendo. 2021 é o grande ano das privatizações e concessões no Brasil. Agora estou aqui com o Dr. Américo Boaz Filho, presidente do Grupo Boaz. Dr. Américo, esse evento marca a retomada econômica do Brasil, né, no pós-Covid. No ano passado contaminado pela pandemia, esse ano a gente tem visto a economia se recuperar. A opinião do senhor sobre esse momento específico da nossa economia cristalizada aqui nesse evento? Essa é mais uma demonstração da importância desse evento, né? Mostra a magnitude, né, do que a gente está precisando de fazer. Eu acho que aqui a gente está dando uma demonstração de divergência de ideias, mas convergência para o Brasil, para o Estado do Espírito Santo. Acho que não é fácil organizar um evento como esse, é extremamente difícil. E vocês estão de parabéns de colocar alguma coisa como essa, tão contributiva para a sociedade como um todo, de pé. Bacana. E com relação à retomada econômica, qual é a expectativa? Você é envolvido em vários negócios, várias áreas de negócio diferentes. Qual a sua expectativa desse momento da retomada econômica do Brasil? Eu sempre lembro que quando a gente iniciou em 2020, a gente iniciou cheio de boas expectativas, justificadamente. Nós tínhamos tido um 19 bom, depois de anos andando de lado e até para trás, né? E a pandemia foi, sobretudo, um choque, em todos os sentidos, de frustração enorme. E a gente não sabia como lidar com aquilo, né? Achávamos que íamos entrar 2021 com uma outra perspectiva, com mais calmaria. Aí veio uma segunda onda, que também foi muito ameaçadora. Mas, francamente, eu acho que aí já encontrou o Brasil num outro estágio de conhecimento da pandemia. O Espírito Santo, em particular, eu acho que geriu bem a pandemia. O governo do Estado, junto com todos os prefeitos dos municípios capixabas. E o que acontece como dado de realidade é que já há uma retomada traduzida em indicadores, né? Você, como disse, a gente atua em vários setores: alimentos, comunicações, shopping, imobiliária, educação, área financeira. E tudo isso reflete claramente de que o Brasil provavelmente aponta para um final de ano surpreendente. Esse momento é fundamental não só para o Espírito Santo, mas para o Brasil como um todo, porque o Brasil ficou 20 anos, 30 anos com a taxa de juros tão alta e não permitia que o dinheiro privado fosse para novos empregos, novas rendas, geração de emprego, geração de renda, desenvolvimento. Porque o governo, gastando sempre muito mais do que recebe, ia no mercado, captava todo esse recurso pagando taxas muito elevadas. Essa redução está fazendo com que o volume de recursos chegando para startups, o volume de recursos chegando para aquilo onde gera emprego e renda, que o Estado só tira emprego e renda. Quem gera emprego e renda é a iniciativa privada. Quando o Estado pegava todo o dinheiro, o que acontecia? Não sobrava para a iniciativa privada. Então, essa redução, a gente tem que trabalhar com todos os fundamentos da economia para que ela se permaneça ou, se possível, ainda reduza mais ainda, que já esteve um pouquinho melhor, para que efetivamente esse dinheiro chegue na economia e a gente gere emprego e renda para a nossa sociedade. Passamos por um momento difícil, né? A pandemia, a gente evita relembrar da pandemia, mas não tem como esquecê-la. Então, agora realmente é o momento da gente pensar na retomada, pensar em linhas de crédito que contribuam com a retomada da indústria, a gente pensar em voltar a gerar emprego, renda e riqueza. A indústria tem voltado bem, né? Tem retomado bem. Alguns poucos setores ainda estão passando por um momento de mais dificuldade, mas, no modo geral, a indústria está muito bem. Para nós, do cooperativismo capixaba, é muito importante esse tipo de iniciativa. Nos traz um momento de discussão, de debate, de inovação. Hoje, a presença aqui do presidente do Banco Central do Brasil traz novidades, inclusive a segunda fase do Open Bank. Para nós do cooperativismo, em especial na data de hoje, o cooperativismo financeiro é sempre muito importante. Obviamente, estamos com nossos dirigentes de todas as cooperativas presentes, prestigiando o evento, porque é um momento salutar de debate sobre a economia e principalmente sobre inovação. Bom, agora aqui com o governador Renato Casagrande, para fazer um panorama geral desse ano na economia capixaba, né?
O que você viu até agora aqui nesse ano de retomada? O que a gente espera aí até o final do ano? Bem, esperamos que a gente possa ter, de fato, dias melhores na área econômica, na saúde, na estabilidade política, até porque não tem, Ricardo, assim, como a gente se desvincular do Brasil, né? Então, a instabilidade política tem atrapalhado muito, né, a retomada mais rápida da economia, e mesmo que a gente retome, a impressão que fica é de desânimo, por causa dos confrontos permanentes, né, entre as instituições. Então, primeiro, registro é esse, é fundamental que a gente alcance a estabilidade nas relações políticas, não precisamos concordar todos com a mesma opinião, mas temos que ter estabilidade e capacidade de diálogo. A outra questão é que a gente tem que continuar gerenciando a pandemia, né, porque a gestão da pandemia ainda é uma necessidade, porque se a gente tiver qualquer repique, influencia na economia. Então, sim, continuar com a responsabilidade individual de cada um de nós, com as ações públicas, para a gente poder continuar gerenciando a pandemia. Terceiro, tenho hoje um ânimo, uma vontade de fazer investimento. A gente vê que este ano é um ano que a gente tem as empresas, os empreendedores muito animados em fazer investimento. A gente vê aqui no estado a quantidade de empresas que a gente tem recebido aqui, que quer, sim, ampliar. Bacana. Não as que estão aqui querem ampliar, as que estão fora e querem vir para cá. Então, isso para nós, assim, são sinais muito positivos. A receita também tá crescendo razoavelmente bem. Lógico que cresce por causa da atividade econômica, cresce por causa do aumento do preço também. Sim. Tá? Então, mas a atividade econômica tem sido muito mais dinâmica. Bacana. Agora, governador, esse momento de commodities no mundo, né? Commodities agrícolas, então minério, café, feijão, também as commodities industriais, né? Como minério de ferro e aço, etc. Um momento muito bom com relação ao preço das commodities. A gente sabe que o Espírito Santo é um estado muito ligado a commodities, né? A gente tem a Vale, a ArcelorMittal, enfim, várias, e o agronegócio, que quase metade da nossa economia. Então, momento bom do ponto de vista mundial aí, com relação a preço de commodities, para o Espírito Santo deslanchar crescimento, né? É verdade, Ricardo. Assim, momento bom, né? Isso já está acontecendo, nossas empresas estão, né, comercializando muito, estão tendo lucros bons, né, gerando oportunidade de emprego, gerando atividade econômica. Né? A gente teve o retorno de uma parte da atividade da Samarco, né, um percentual da atividade da Samarco. A gente tem negócios que estão surgindo em torno desse maior dinamismo das empresas vinculadas às commodities. Mas temos também aqui no estado do Espírito Santo um outro setor que está se instalando aqui, que é o setor de distribuição, assim, e de comércio eletrônico, tá certo? Muito forte. A gente tem recebido aqui, bacana, pelos incentivos que nós criamos aqui, né, uma quantidade muito grande de grandes empresas distribuidoras, né, por venda eletrônica. Isso tem dado também a nós aqui, tem dado oportunidade a muitos capixabas, tem feito a economia girar com mais velocidade. Inclusive, e a agricultura. Vinda da Madeira, né? Madeira. Foi uma exclusiva nossa aqui do Mundo Business. Sim, sem dúvida. Uma das maiores empresas de e-commerce do Brasil, né? De móveis, veio, se instalou aqui o centro de distribuição na Serra. Tem, lá no Tins, na Serra. É. E o café está com preço muito bom, sim, né? A qualidade do café melhorou muito. Então, assim, a gente tem esse ambiente muito melhor. Sim, por isso que eu sempre calço, né, e o debate aqui também neste encontro foi em torno disso, é preciso a política. Né? Uma disputa nos Estados Unidos disse, olha, é economia, seu estúpido, agora sim, agora é a política, seu, né, que chamar a atenção para a política neste momento é fundamental. Agora com Munir Abud, presidente do BANDES, que é o Banco de Desenvolvimento do Espírito Santo. Munir, qual é a principal iniciativa, o principal fundo que o BANDES tem levantado agora para investir na economia capixaba? Bom, o BANDES tem feito uso, sendo um instrumento do governo do Estado do Espírito Santo, para alocar na nossa economia os recursos do Fundo Soberano. É através do BANDES que o recurso do Fundo Soberano será investido em empreendimentos e empresas sediadas aqui no Estado do Espírito Santo. Fizemos recentemente, né, um edital para escolha da gestora privada que vai gerir o nosso fundo de investimento em participação, o primeiro da história do Estado do Espírito Santo, feito com recursos exclusivamente
do nosso Tesouro Estadual. Quantos milhões será esse fundo? 250 milhões de reais foi o primeiro FIPE, né? Nós sabemos que o Fundo Soberano, ele possui uma alimentação de recursos derivados do ROIT de petróleo. Então é natural que, de acordo com a lei, todos os anos o Banco de Desenvolvimento receba novos e vultuosos aportes financeiros, em uma média de 250 a 300 milhões de reais ano. Ao ano. Ao ano, para que possa investir nesses formatos, para que possa fazer a injeção desse recurso na economia capixaba. E aí, uma das possibilidades de investimento desse fundo são as startups, né? Empresas de base tecnológica, alto potencial de crescimento. Como é que vai ser essa relação desse fundo com as startups? Exatamente. O fundo, quando ele é alocado, o recurso do Fundo Soberano alocado no FIPE, a gestora tem a obrigação de rentabilizar e devolver esse dinheiro no prazo de desinvestimento ao Fundo Soberano novamente, criando uma verdadeira poupança intergeracional. E nós sabemos que as startups, né, está nas startups a grande chance de uma grande valorização. Sim. É exatamente por isso que está lá colocado no nosso edital a possibilidade de investimento em startups, porque nós acreditamos que ali está a possibilidade de haver uma grande rentabilização desse recurso, além de criar e fomentar empreendimentos aqui no estado do Espírito Santo. Bom, isso ajuda a diversificar também a matriz econômica do Espírito Santo, que é muito concentrada em commodities, não que isso seja ruim, nesse momento é bom, porque as commodities estão em alta, né? Como commodities agrícolas, commodities industriais, aço, minério e café, por exemplo, mas ajuda a diversificar a matriz econômica, trazendo inovação e tecnologia para o ecossistema empresarial aqui do estado, né? Exatamente. A ideia do Fundo Soberano é fugir da dependência da cadeia de petróleo e gás, especialmente, né? Tornar o Espírito Santo autossuficiente para que ele não precise das receitas derivadas do ROIT, porque a gente sabe que quando se fomenta um empreendimento de sucesso, esse empreendimento gera ICMS, gera ISSQN, ele gera outras fontes de receita tributária que acabam suprindo ao longo do prazo essa receita do ROIT do petróleo. Então a ideia do nosso Fundo Soberano é isso, é fazer o nosso estado crescer em outras cadeias diferentes dessa de petróleo e gás, para que possamos assim no futuro não tão distante, estarmos independentes dos royalties de petróleo. Bom, agora com Daniel Aone, diretor comercial da Aone Imóveis. Daniel, esse momento de retomada econômica e de juros estruturalmente mais baixos, mesmo que tenha voltado um pouco, subido um pouco os juros, é um momento muito bom para o mercado imobiliário, né? Como é que você tem sentido isso na ponta do mercado imobiliário? Mesmo que a gente tenha, Ricardo, algum tipo de aumento de juros, ele não é substancial para que a gente tenha uma alteração muito grande no movimento do mercado. O mercado ele vinha num flat grande há algum tempo, e a retomada veio forte, ela continua forte. E a taxa de juros do mercado imobiliário ela continua sendo o empréstimo mais barato do mercado. Então a gente continua vendendo bastante, as pessoas não estão mais engavetando seus planos, né? Acho que a pandemia nos mostrou que a gente não pode fazer isso mais. Então o mercado continua em alta e a perspectiva é que continue por bastante tempo. Prefeito, a gente está passando por um momento de transformação digital que possibilitou, né, retomada econômica aqui da economia do Espírito Santo. Como é que você enxerga esse momento agora para a nossa população? É muito importante. A gente, como você colocou, um ano e meio aí sem a gente ter oportunidade de visualmente e pessoalmente encontrar com as pessoas, né? E no momento de retomada, o país precisa caminhar e caminhar agora ligeiro. Né, muitas oportunidades colocadas, a gente vê que a classe empresarial, trabalhadores, todo mundo se movimentando, a imprensa dando suas contribuições, como sempre, para que essa retomada. A travessia já foi, graças a Deus, melhor do que a gente podia esperar. E agora a retomada ela vai ser em um ritmo bastante acelerado, porque a gente vê a união de forças, tanto o setor público como o privado. Muito importante, né, esse momento de reforma tributária, apesar de ainda faltar muito para que a gente consiga chegar numa reforma que vá beneficiar a todos. A gente quer diminuir não só a carga, mas a complexidade, né, do nosso sistema tributário. Eu acho que o momento é bastante importante. Temos que debater, sim, trazer lideranças, tanto do setor privado quanto do setor público. É muito importante e faz toda a diferença. Se a gente pode tirar coisas boas da pandemia, uma dessas coisas é essa aceleração da digitalização.
né? A gente consegue hoje fazer mais com menos, né? Esse setor financeiro, setor contábil, setor até de gestão empresarial, ter o acesso à digitalização nos seus processos favorece e muito para o crescimento sustentável das empresas. Expectativas são as melhores possíveis. Nós temos uma economia que está retraída, mas acredito que agora é só decolar. Estamos no melhor caminho. Vamos lá, vai dar certo. Agora a gente está aqui com o Márcio Ferreira, que é presidente do Centro de Comércio de Café de Vitória. Márcio, o café está em um bom momento de preço, né? Mas também vimos uma quebra recente nessa última safra. Como é que você enxerga que nesse momento de retomada econômica, de volta do Covid, os produtores rurais capixabas estão se preparando? Ricardo, bom dia. Parabéns pelo evento que vai começar. O café está realmente num ótimo momento. Nós tivemos um período muito longo de estiagem e há duas semanas atrás, exatamente dia 20, nós tivemos uma geada que é a mais acentuada desde 1997. Então, desculpa, desde 1994, 27 anos. E com a quebra acentuada no sul de Minas, no Cerrado e na Mogiana, da ordem de 15 a 20%, em torno de perda de 5 a 6 milhões de sacas para o próximo ano. E isso elevou os preços ainda mais, preços recordes e favorecendo bastante a cafeicultura capixaba. Bom, o programa Mundo Business de hoje fica por aqui. Você já sabe que pode rever todo esse conteúdo no YouTube e no Instagram, arroba Folha Business. E também no meu Instagram pessoal, arroba Ricardo Frizeira. Bom, novidade para você, a partir do próximo domingo, às 10 horas da manhã, a terceira temporada de Mundo Business, conteúdo exclusivo com várias lideranças empresariais do Brasil e do Espírito Santo e também visita várias empresas que estão construindo o PIB do nosso estado. Fique ligado, Mundo Business todos os domingos às 10 horas da manhã. Eu te espero aqui. Um abraço e bom domingo.